Utilizo sempre o aplicativo no 746 porque ele me dá um retorno rápido. Eu usei para estacionamento irregular, mas eu vi que no aplicativo tinham várias outras opções. Eu tive problema com falta de iluminação em uma via pública. Que eu achei que nem ia dar em nada, eu achei que eu nunca ia ter resposta. A Rio Luz prontamente me atendeu, entendeu? O que mais me surpreendeu foi isso, que foi uma facilidade que eu não esperava nesse canal direto com a prefeitura e a resolução foi muito rápida.